aqui é o Felipe com mais um vídeo de HC. Nós vamos se meter ao recurso. Como eu falei, tô focando com o HC, galera. Então só tem isso no seu like, tá? O cara queria time e eu fui enganado. Ele me enganou. Bom, errei outra. Eu vou te zumber e Fencon. Mas que essa pessoa não morra.
roubei a mexicana também com o cara. Esse aqui é a Craft Cable. Bom, galera, acabou com o problema aqui, foi lag pra mim até um pouco. Eu acho que o mod aqui, o modpack que não deu certo pra mim de PVP. Então é isso, vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostou, deixe seu like. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. Falou!